horas por dia você passa no trânsito? 2, 3 horas, 4. Digamos 90 horas por mês. Mais de 1000 por ano. Sem contar a viagem de fim de semana, claro. Pois você pode se consolar, porque eu passo todas as horas do dia no trânsito. Essa merda não muda. Nunca vai melhorar. Tô com o saco bem cheio. Pronto pra estourar. É assim todo dia. Se queixar de outro quê? Menina, fica na sua. Olha, vai se fuder. São 15 horas por dia que eu rodo, umas 100 por semana. 5000 horas da vida por ano, mas eu não reclamo. Não esquento, não xingo, relaxo, aproveito a viagem. Tô tranquilo, tem tanto pra ver, vou curtindo a paisagem. E você vai dizer, e a paisagem cadê? Onde tá a beleza, praia, natureza que a gente não vê? É que tem uma energia, uma emoção diferente. A beleza é a gente, é a gente, é a gente, é a gente, é a gente. O que faz tanta gente só querer acelerar? Samba tem uma coisa que mexe, te empurra, tira do lugar. Seja lá o que for, eu não consigo explicar. Que mistura é essa que tem no nosso ar? Não adianta, eu fico feliz só de te respirar. Mal acordo, já pulo da cama, tô doido pra te abraçar. É uma força, um desejo, uma ânsia, uma febre que só faz crescer. E essa é a história de amor entre eu e você. Numa dessas crises do país, eu vim pro táxi. Larguei o escritório e vim pra rua. Nunca mais deixei. Andar por essa cidade é um vício. Alô? Cosmo. Opa! Que surpresa! Quanto tempo, cara? Pensei que você tava fora do Brasil. Andei te vendo no jornal, ganhando prêmio. Legal. Mas e aí? Tô às ordens. Onde é que você tá? Tá rodando? Rodando. Quer vir tomar um negócio comigo, não? Fui. Quem sou eu pra ter um amigo poderoso desses? O Mauro chama, eu vou. Ah, não vou porque é poderoso, não. Não vou porque é gente boa. Tava precisando mesmo falar com alguém de verdade aqui da Terra. De vez em quando parece que eu tô em outro planeta, desconectar tudo. Pra onde é que você anda? Sempre no mesmo planeta, Sampa. Ainda enroscado com as mulheres? É uma coisa que eu tento e não consigo fazer. Eu já falei pra você, o seu grande problema é que você começa um enrosco antes de acabar o outro, é isso. E você, o que deve chover de mulher na tua hora? Não, eu desde que eu me separei, eu tô sozinho. As mulheres, sei lá, consigo achar ninguém de verdade. Se não é pra ser de verdade, é melhor ficar sozinho. E a agência? Bombando, né? Tô indo contra a corrente, Cosmo. Tô indo atrás de um negócio que eu... Eu não sei o que é. Tá podendo, tá com a vida ganha. Cosmo, já vendi de tudo. Tudo que você pode imaginar, tudo. Só que agora eu tenho que vender uma coisa que não tem preço. E aí, como é que faz? Você não quer vir mesmo trabalhar comigo? Eu não tenho condição nem moral, nem financeira a dizer não pra você, Mauro. Mas eu vou deixar... O táxi, é isso? Deixar de me enroscar pelas ruas dessa cidade? E se não precisar largar o táxi? Cada um de nós tem uma história. E nessa cidade tem tantas histórias. Simples, engraçadas, tristes. Histórias de amor, de desamor. A minha história? Bom, eu parei de acreditar no amor faz tempo. Mas isso não veio ao caso. E aí ele entrou em casa, só que não viu ninguém. Mas ele escutou alguém conversando no quarto. E ele foi entrando, nem pensou em nada, achou que ela tava no telefone. E ele ia fazer uma surpresa pra ela, comprou um brinco maravilhoso. Não, juro. Claro, mas e aí, Carol? Aí ele entrou no quarto e tipo, viu ela com outro cara. Não, pior, muito pior, você não tem noção. Pode parar aqui, ela tá ótima. Menina, essa chapa é quentíssima, sabe daquelas bem cabeludas? Sabe? Caramba, Mabel, tamo super atrasados. Então, obrigada, mãe. Obrigada. A única coisa ruim é que você nunca fica sabendo o final da história. Gente, ó, é isso aí. Tá lindo, valeu. Tá? Obrigado. Patrick, liga pro Mauro e cobra a grana do patrocínio. Oi, alguém quer testar de atores? Não, o teste acabou. Ai, que merda. Não são nem 6 ainda. Podiam ter dado mais um tempo, né? Bem na hora do trânsito. Ah, Carol, deve rolar outro teste, amiga. Aí a gente pergunta. Da próxima vez a gente chega bem cedo, né? É, vai ter um na quarta que vem. Aí, ó, ele sabe.
Você sabe me dizer que horas vai ser? Você é atriz? Não. Não, a Carol que é atriz, só vim pra acompanhar. Você sabe que horas que vai ser? Acho que vou marcar umas 4. Você trabalha pra eles? Eles quem? Os caras aí da peça? Não, os caras da peça que trabalham pra mim. Você é o dono do teatro? Até que seria bom, eu sou o diretor do espetáculo. Ah, você é o Matheus Rezende? Você é a Carol e você é... Eu sou a Mabel, eu sou amiga dela. Chegaram atrasados pro teste, né? Ai, foi. Na verdade, eu nem ia vir, sabe? Mas a Carol tava muito nervosa. Mabel! Eu não tava nervosa, imagina. É que eu nunca chego atrasada. Eu sou muito profissa, sabe? Mas teve um problema na marginal, eu tive que vir de táxi. Tava tudo congestionado. Eu tava de saída. Se vocês quiserem uma caroninha... Só que vocês não estão com pressa, né? Que eu ainda vou passar nos dois lugares aí, tá bom? A pessoa anda, cada degrau que ela toca, só tem uma musiquinha. Legal. Ô, meninas. Chega aí, chega aí. Ó, James, essa é a Carol, a Mabel. Não, é o contrário. Eu sou a Carol, ela é a Mabel. Ah, duas atrizes. Não. Não, não. A Carol é que é atriz, né? Eu tô só acompanhando ela. Mas como é que você sabe que não é? De repente é. Todo mundo é ator. É ou não é, James? Especialmente as mulheres. Na quarta você vem e faz o teste. De repente você descobre sua vocação. Vamos dar uma olhada no trabalho dele? Ele pediu pra fazer o teste. Mas você nem é atriz. Você lá? De repente eu sou. Mabel, ele só tava brincando. E aí, gostaram? Bonito, né? Achei bem, tipo, bem vermelho. Parece que capta bem o espírito do nosso tempo. Eu posso saber de onde você tivesse capta bem o espírito do nosso tempo? Ah, sei lá, eu fiquei olhando pro quadro assim, aí me veio na hora hoje. Mabel, não é pra você ficar achando nada na frente desse cara, você entendeu? Não, mas depois que eu falei bem vermelho, né? Que merda que eu falar bem vermelho. Não, Carol, mas acho que tranquilo, porque, tipo, o quadro é bem vermelho mesmo. Mabel, não fala mais nada! Gente, eu tô criando um movimento que vai mudar essa cidade. Vai melhorar a atitude das pessoas, resgatar a autoestima. Não é possível que vocês não sintam essa necessidade de mudança. E tem que ser pra agora, pra já, pra ontem. Como é que você bota dinheiro da campanha nessa loucura sem falar com a gente? Os caras vão adorar o que eu tô fazendo. Você não vai apresentar isso pra base, de jeito nenhum. Ponto. Mauro delira. Ele vive no País das Maravilhas. Acorda, Mauro. Para pra pensar nessa cidade toda conectada em eventos multimídia. Show, teatro, cinema, exposições, o lúdico nas ruas, nas redes sociais, arte vendendo valores, sustentabilidade. Você virou um pentelho, um eco chato. Politicamente correto é um pé no saco. Você não é inviável, essa cidade é um caos, todo mundo sabe disso. A gente vai se conformar com isso. Tá certo, a cidade é difícil, é complicada, mas é estimulante, é vibrante, todo mundo adora isso aqui. Você não lê jornais, Mauro? Pelo amor de Deus, essa cidade não tem solução. Jornais, irmã. Jornal bombardeia a gente de notícia ruim o tempo todo, por todos os lados, porque notícia ruim vende. Agora tem um monte de coisa boa acontecendo que não é notícia. E você acha que essa tua campanha lúdica vai resolver alguma coisa? Essa campanha vai fazer um puta bem. Vai melhorar a qualidade de vida, vai mostrar que isso aqui é possível. Não esquece essa porra dessa campanha. E você não vai botar mais nenhum ponto nisso. Gente, essa campanha vem da urgência que eu sinto de fazer alguma coisa. Você quer fingir que aqui é primeiro mundo? Até lata de lixo o povo destrói. Tem que fazer campanha que pega. Campanha que ensina um puta porre. Tá, parou. Tá bom. A gente tá dando volta, a gente não saiu do mesmo lugar. Aí, quase meia-noite. Tô indo embora. E aí, gostaram? Muito. Lindo. Legal, né? Uhum. Podemos tomar um vinho? Vamos, claro. Já volto. Acho que ele quer comer nós duas. Ai, meu Deus, briga mesmo. Não, Mabel, mas se a gente topar, ele vai perder o respeito por mim. Eu não pego papel na peça. Ah, mas achei que dando pro diretor é que ajudava a conseguir o papel. Tá, Mabel, mas dando sozinha, não tipo as duas juntas. Ah, mas eu não ia dar pra ele mesmo, não. Não? Não, acho que não. Ah, então vai, que eu te pago um táxi. Não, ele falou que depois ia levar a gente pra jantar. Depois do quê, Mabel? De comer a gente? Mas eu tô com fome. Ah, vai logo. Ué, nem abriram o vinho? A gente tava te esperando. É, o copo tá lá no armário. Pega lá. Tá. É alto aqui em cima, né? É alto. É. Você gostou? Gostei. Bacana. Bacana. Só um segundinho. Alô? Não, tô em casa. Era hoje? Ah, puta que pariu. Não, completamente. Pô, tá em cima, hein? Não, segura que eu tô chegando. Não, tô chegando. Fica aí. Ó, vamos ter que tomar esse vinho outro dia, tá? Me enrolei, tem um monte de gente me esperando. Mas posso deixar vocês no meio do caminho. A gente pode comer um sanduba na vila, né? Fazer o quê, né? Mas deixa que eu sento na frente, tá? Ó, rapidinho, que eu tô com pressa, tá? Aí, Camila. Vamos lá. Vai ter mesmo teste na quarta? Vai, aparece lá. O Mauro me deu uma câmera pra registrar a cidade, gravar pessoas, ouvir depoimentos. Eu vivo na rua, gosto de gente. Achei legal essa campanha dele. Uma das coisas que eu mais gosto dessa cidade é a comida. Tem lugar nenhum no mundo que tem uma pizza de abóbora com carne seca. Pra um gordinho que nem eu, isso aqui é o paraíso, São Paulo.
Nossa, todo mês a gente vem passear em São Paulo. É ótimo, aqui tem de tudo, né? Brigo com São Paulo, tem dia, falando, ó, esse calço maluco. Mas ao mesmo tempo, é aquele amor, aquela coisa gostosa. Fala que aqui não tem homem, mas pra mim nunca faltou. É ótimo, se melhorar, estraga. E a Janete cismou de querer participar. Olha lá, o que que tem? Peraí que eu quero passar batom, peraí. Batom, só um minutinho. Peraí. Ah, ah, ah. Você vai falar pra cá. Meu cabelo tá bom? Tá ótimo. Fala. Tá bonito? Tá ótimo, Janete. Vai. São Paulo, eu gosto de você. Quer dizer, eu amo você, porque você não é igual a certas pessoas que falam que vão me buscar no sábado e me deixam plantada aí esperando e nem atende o celular. Ô, engraçadinha, você vai fazer ou não vai fazer? Tô bonita? Vai, senão eu desligo a câmera. Tô bonita. Maravilhosa. Vai. É. Eu falo o quê? Fala qualquer coisa que você gosta de São Paulo. O que, que você gosta de São Paulo? Eu amo Sampa, porque é assim, parecida comigo, né? Bagunçada que nem eu, sabe, estrambelhada assim que nem eu, doida que nem eu, né, meu? Eu vou me enrolando com as mulheres. E não é nem por querer. Na verdade, eu vou é fazendo o que elas querem. Mas quem entende as mulheres? Quem é que sabe o que elas querem? Oi, lá, fala. Cosmo, amorzinho? Eu deixei uma sacola no seu carro, você traz pra mim? Como deixar uma sacola, Cosmo? Você até guardou no porta-malas com um vestido vermelho dentro? Claro que eu não peguei, né, Cosmo? Cosmo, pelo amor de Deus, é o meu vestido! Perdi o meu vestido? Ô, Cosmo, a gente vai ter que arranjar outro urgente! Acha? Meu vestido vermelho! Mulherada, tudo com o marido rico que parece o avô dela. Você não pode falar nada, que o senhor nem dinheiro tem. Lara, você quer marido rico e dá pra pobre. Quem dá pra pobre empresta a Deus. O problema da Lara é que ela é recepcionista em eventos, feiras, tudo coisa longe pra caramba. Pra começar, ela mora no Tucuruvi. E é couro moda, exposição de Nelore, feira de peça automotiva, fora uma feira de gado em Biritiba, a 80 quilômetros de Sampa. Amorzinho, eu preciso ir pra Descalvário. Você me leva? Ah, eu sei que é longe, né, amor? Mas é um passeio. Ah, acho que são 240 e poucos quilômetros, amor. É uma feira de ração avícola. Avícola? De frango, bem. É importante pra minha carreira. Acha, Cosmo? Eu, como modelo, não posso ser vista na rodoviária, né? Amorzinho. Culpa. Não vou deixar pagar a corrida. O problema é esse. Mulher bonita só dá prejuízo. Dá pra um cara por causa de condução. Credo. Deus que me livre. Gisnelle, presta atenção. Amor não paga prestação. Se eu cair por um durão, como é que eu fico? Se eu tô aqui é pra arrumar marido rico. Garota não pode ser tonta. Vou abrir meu coração pro meu amado. Se ele me der cartão com saldo ilimitado, eu juro ser eternamente apaixonada. Até o dia que ele parar de me dar prada. Armani, João, Versace, Gucci e Hermes. Eu quero ir pro luxo da cabeça aos pés. Como é bom, eu arrepio. Madame chegou. Do Tucuruvi a Descalvado. Imagina quanto que ia gastar. Fui. A Lara eu conheci através do Amir. Eu conheci o Amir como eu conheço a maioria das pessoas. No táxi. A diferença é que com ele eu tinha que ir junto. E tinha regras. Uns regulamentos. Por favor, toma essa grana. Pega essa grana. E nem que eu implore, te xingue, te ameace, você não me dá esse dinheiro. Guarda e não me dá hipótese nenhuma, tá entendendo isso? Tá
bom? E hoje você fica comigo, pega esse aqui, esse outro dinheirinho. Esse aqui você joga, joga no que você quiser. Tua cabeça é o teu guia. Agora, se você quiser um palpite, tem um azarão no terceiro para o Lufada, 49. Se esse animal emplacar, meu amigo, É claro que o Lufada era mentira dele. Tanto que nem ele jogou naquele pangaré, que se eu tivesse visto, também não jogava. O turco fajuto. Eu sabia que ele era o turco, porque só xingava os cavalos na língua dele. É uma... A roça armuta! A roça armuta! Foi quando meu olho bateu nela. Ela fazia parte daquele mundo que a gente vê de longe e nunca vai poder entrar. E foi pensando nela que eu botei todo o resto do dinheiro numa régua chamada... Proibida. Vai entender. Ganhei. Vai, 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 vai. O amigo perdeu o último palho, a última grana. E ameaçou, me xingou, implorou aquela grana e eu não dei. O quê? Não, eu devo, eu não tô escutando. Me dá esse dinheiro, peraí. Ficou puto. Não, não vou dar. E acabamos os dois numa padoca 24 horas comendo um bauru. Pangaré, filha da puta, viu? Cosmo, você ganhou, você paga aí. Uma revolta, rapaz. Achei justo. Paguei. Gostaria que a senhora me desse uns minutinhos antes de ir embora. Anis. Pode me chamar de Anis. Anis. Era a bala favorita da minha mãe. Opa. Você deve ter ouvido muita brincadeira na escola. Muito. Deve continuar ouvindo. Acostumei. Então, eu queria ter uma reunião com você. Acabou de ter uma reunião? Exatamente por isso. Essa foi uma reunião oficial. Eu preciso te explicar umas coisas. Backstage. Sabe como é? Existe a aparência das coisas. E existe o que está por trás. Palco e bastidores. E você acha que eu tô em qual? Mulheres bonitas são sempre no palco. Eu acho que agora é você que só tá vendo a aparência das coisas. Com licença, desculpa interromper. Anis, nosso horário tá estourado. Eu até já desmarquei a última reunião. Com licença, eu tenho que ir. A gente se vê. Agora que o velho morreu, ela que vai mandar. Tá preparado? Vai ter que obedecer uma mulher agora. Em geral, as mulheres adoram obedecer. É, mas essa parece que é brava. Eu acho que eu já dormi piores. São Paulo é muito chique, chéri. A moda daqui tem pedigree. Nova York, Londres, Paris. Se encantam com o mix e o style daqui. Desvairados, street sessions. Hit da estação, elegantes. Texturas, muros, caras, arrasa. É pó, poeira, moto, fumaça. A gente se jogando na night. Procura o meu look no site. Maximalista, botei. Parou, parou. Tá feliz com o quê? Esse sorriso na cara. Zero intimidade, eu quero seca. Seca até pra olhar pro vestido. Eu, hein? Vai. Oi, desculpa. Você sabe me dizer se o Paulo Borges está aí? Puxa, ele acabou de sair. Você sabe se teve o ensaio da Tuti Lacan? Teve. Acabou agora mesmo. Posso te ajudar? Eu sou da agência que vai patrocinar o desfile. Prazer. Obrigada aí pela força. Você é? Tuti. Tuti. É, Tatiana. Desculpa, eu tô tão acostumada com o meu apelido. Bom, a gente vai trabalhar junto, então. Mas dessa parte de ganhar eu não entendo nada. É com você mesmo que eu preciso falar. Dá licença. É, eu tô precisando fechar aqui, tá? Ah, pode deixar já. Já tô de saída. Eu te acompanho. Um lance de transformação, sabe? De querer fazer de Santa uma cidade mais feliz, mas todo mundo acha impossível.
Eu acho super possível. O pouco que a gente faz já transforma tanto a vida das pessoas, né? Bom, eu acredito nisso. A gente podia trocar mais, conversar mais. Quer um café? Não, eu já tô indo embora. De repente eu venho aí no desfile. Ah, vem sim, vai ser legal. Obrigada pela força. Você tá indo pra algum lugar? Eu vou pra minha casa. Quer carona? Eu tô de carro. A cabeça minha também, tô de bicicleta. Até mais. O que a gente faz, hein, no clima dessa cidade? Tem 8 estações por dia? Coitado do turista que tem que fazer uma mala, né? Essa coleção tem que ser uma coleção cebola. Cebola? Ah, não, tudo. Cebola não. A gente chama de feira. Pelo menos coleção onion. Coleção o quê? Onion. Cebola em francês é chique. Raduan, sua pronúncia é péssima. A gente tem que achar uma fruta brasileira que tenha camada. Mas tem que ser chique. Tipo, fruta exótica, lixi, tamarindo. Sapoti. Pode ser banana que descasca. Banana é fruta de pobre, amor. Não, a banana é mega giga fashion. Uhum. Gente, atenção. A Tuti precisa de uma fruta com camadas. Camadas, amor. Ah, não vai dar, Tuti, essa gente não assimila. Raduan, não desenvolve, tá? Isso aqui não é uma gola. Isso aqui... Ô, dona Tuti, que fruta é essa descascada que a senhora pediu? Ai, meu Deus, não é nada disso, vocês são... Ela quer uma fruta exótica pra pronunciar em francês, língua qual a senhora ignora. Então vaza, meu amor. Você me chamou aqui só pra viadagem? Eu tenho mais o que fazer na vida, Raduan. Larga a mão de ser gaiato. Vaza, sangue ruim. Quer saber? Eu vou parar de cozinhar pra vocês, hein? Ai, eu acho ótimo, porque assim eu fico anoréxica e esquelética. Vocês são? Quem tinha que fazer uma dieta era você, porque você tá bem roliça, né, amiga? Dieta é luxo de gente que nunca passou fome, suas bichas. Ai, gente humilde, vontade de chorar. Ó, ó a lágrima caindo aqui, ó. Sequei. Olha aqui, vai ter homem sozinho aqui? Cadê? Homem que é homem tá em loja de material de construção, autopeça. Ah, Snelly, homem rico, quando você separa, tem que comprar as coisinhas tudo nova pro flat. Sábado de manhã é aqui que eles vêm. Ali, ó. Olha aqueles dois ali, ó. Gays? Ai, que gracinha! Tá grávida. Ah, é? Uhum. É, chega uma hora que elas engravidam, né? Como você fala, Duan, foi tudo planejado, não tem nada por acaso. A gente escolheu o noivo, lembra? É. Teve festa e tudo. Ai, parece que foi ontem. Ai, quero uma bolinha de pelo no nosso colo, coisa mais linda. É que ele não se conforma, o tempo passa, meu amor, pra todo mundo. Ai, não. Vou fazer um chá de bebê no dia do aniversário dela. Fala isso como se ele tivesse pensado, mas foi eu que decidi. Mede, porque eu também já tinha pensado. Tá bom. Se não sou eu que penso em tudo nessa casa, não sei o que seria da nossa vida. Ah, ele acha que tudo é ele, sabe? Eu já te falei que isso é coisa de gente egocêntrica. A gente vai casar. A gente já é casado, a gente vai oficializar a nossa união, sabe? Legalmente. Papel passado, tudo direitinho. É, e a gente queria mudar o look da casa, assim, uma coisa mais super up, mega pra cima. Legal. Marido rico e gay era ideal, né? Rico, gay, bem velho. O que a gente tá fazendo é um movimento de transformação pra uma cidade mais feliz. Vamos criar corrente de solidariedade com grupos plantando árvores para as próximas gerações, assim como plantaram para a gente. Como eu disse, a gente já investiu em hortas comunitárias e vamos continuar investindo em mensagens positivas, incentivando o uso de bicicletas. Enfim, a Ambase faz de Sampa a cidade que a gente quer ver. A cidade que a gente quer ter. Sampa somos todos. É isso. Então, esse esboço inicial vai evoluir com o teu feedback e aí... É, a gente está desenvolvendo novas ideias para ficar perfeito. Vai ficar bacana. Nós vamos estudar. Eu entro em contato. Lucas. Então, Alberto. Dá licença, gente, mas eu preciso muito colocar uma coisa pra vocês. É um assunto fundamental que precisa ser muito dito nesse momento, que eu acho que não é necessariamente o melhor momento pra falar disso, porque é importante, mas é mais pra mim mesmo. Não sei se, talvez num outro momento eu fale com vocês sobre isso, até porque vocês estão aí. Eu vou pedir licença e eu volto num outro momento. Tchau. Obrigado. Obrigado pelas dicas. Aliás, foi ótimo. Boa noite. Boa noite, Salão. Também acho o repertório muito bom. Parabéns, muito obrigada. Obrigada. Anis. Ah, oi. Você não respondeu meu e-mail? Era urgente? Quando você lida com um número de uma certa grandeza, tudo é urgente. Eu acho que a minha assistente não notou a grandeza. A gente precisa conversar. E eu não quero tomar nenhuma decisão sem que você esteja de acordo. Você pode fazer isso? Eu não faria, mesmo que pudesse. Licença. Neuza, manda comprar um buquê de flores. Um não, 10. Muitas flores, um monte delas. Tem que ser uma coisa que impressione, Neuza. Ele encheu a casa de flores, é porque ele quer transar com você. Não, ele não quer transar comigo. Ele quer me impressionar.
Na verdade, me pressionar. É isso que ele quer. Ele tá mandando flores pra todos os membros do conselho? Natália, eu tenho a maioria das ações. O poder de decisão tá comigo. Neuza, eu quero que você faça uma pesquisa urgente e me dá um dossiê completo de tudo que essa mulher gosta. Tudo que ela faz, os hobbies, os usos, os costumes, tudo. Ele é um manipulador, profissional, perigoso. Não confio nesse cara. Por que você não gosta dele? A revista. Materialista ao extremo. Egomaníaco, egocêntrico, se acha invencível. Jogador que só blefa. Eu pensei que pra você isso fosse uma qualidade. Pensou errado. Oi, só um minuto. Nossa, você é bem folgada, sabia? Ai, que é, hein? Eu chego cedo, já tem esse monte de gente aqui. Vai pro fim da fila, por favor. Ai, te mete com a tua vida, tá? Abel? Oi. Você não falou que você não vinha? Não, eu falei que eu não sabia se eu vinha ou se eu não vinha. Não, não entendo com a sua, sabia? Você nem quer ser atriz. Ah, mas eu quero ser alguma coisa, né, Carol? Até quando eu vou ficar sendo balconista? Abel, você não fez nenhum curso. Não, mas tiveram várias pessoas que nunca fizeram curso nenhum, estão trabalhando até na televisão. Você já pensou se você pega um papel nessa peça e eu não? Só tem um papel nessa peça? E se o Matheus fica afim de você e não de mim? Ai, Carol, você tem namorado. Ah, mas nada a ver, isso é coisa de trabalho. Por que que ele vai ficar afim de mim? Sei lá, porque você é mais bonito, né? Ah, tá. Uhum. Tá bom, então é mais magra, então. Olha só, a gente não é nenhuma maravilha, ok. Mas a gente também não é de se jogar fora. E me dá essa chance, por favor, amiga. Eu te dar chance? Não sou eu que tenho que te dar chance, é ele, né? Essa gente toda aqui, essas garotas todas, elas vão fazer o teste também? Claro. Ai, você tá preocupada comigo, que sou iniciante. Carol, o que a gente tinha é que tá investigando elas. Ok, gente, oi. Acabou por hoje, tá? A gente avisa quando tiver o próximo teste. Obrigada, pode ir embora. Não liga, tá, gente? A gente vai ligar pra vocês, tá bom? Não liga, ok? Oi, pera um minuto. Eu vim aqui por um pedido pessoal do diretor, o Matheus Rezende. Uhum. E o que mais, darling? E eu queria falar com ele. Não? Não, rapidinho, só pra ele saber que a gente tá aqui. Que parte do meu nome você não entendeu, coisa fofa? Eu acho que você que não entendeu que ele tá esperando a gente, né, Mabel? É, mas acho melhor a gente ir. Dá pra falar pra ele que a Carol tá aqui? A gente vai sair junto hoje. Ah, é? E você sabe que talento não é sexualmente transmissível, né? Gente, sério, vai, por favor, vai embora. Tá? Vazare, tá bom? A gente entra em contato, eu aviso. Tá bom? Obrigada. Não, peraí. Carol, vamos, relaxa, acabou. Vamos embora daqui, sério. Você vai colocar a gente numa confusão. Com certeza. Não sabia, fala baixo. A gente espera todo mundo sair e acha o Matheus. Pode fazer xixi, segura. Não é pra mim. Eu sempre quis ser uma atriz mega famosa. De todas, a top mais glamourosa. Morar no palco de um teatro, só existir dentro do ato. Um mero olhar, um gesto meu, deixar seu público de quatro. Eu ia ser sexy no teatro e no cinema. Platino blonde, bom de grãos, piano, mena. Caça moderno, Shakespeare. Joias e plumas e batons, tapetes, flores e bombons, todos querendo me fotografar. E a vida ia ser uma festa sem fim. Com todas as luzes em mim, eu ia ter um monte de fã, tomar champanhe de manhã, usar sapatos e vestidos, viver um mundo glorioso. E a vida ia ser uma festa sem fim. Eu não nasci pra ser artista, mas também ser balconista é muito chato. Não sei se eu sei fazer teatro, mas também posso aprender. Ou será que ser atriz a gente tem que já saber? A gente não nasceu maravilhosa, mas no mundo também não tem só rosa. Tem lugar pra margarida que também é bem legal. E beleza não tem que ser tudo igual. Thank you.
A gente pode comer o sanduba na vila. Uhum. Eu acho que vai ver. Ele não lembrou que você ia lá hoje. E também, ela pode ser uma prima dele, né? A gente não sabe. Prima? Ele vai ficar se amassando com a prima na parede agora? Ah, eu tinha um primo que a gente de vez em quando fazia essa bosta desse sanduíche, só fica desmoronando. Também é que você pediu pra botar mais coisa do que vem, né? Eu tenho mania de ficar me regulando, sabia? É muito chato. Nossa, tá implicante. Eu tô implicante? Eu? Você tem mania de ficar me criticando, Mabel? Tudo, fica falando o que eu tenho que fazer, que eu não tenho que fazer. Eu não falei nada, só falei que o sanduíche tava mais. Eu tava apertado ali dentro, as coisas vão ficar. Mabel, se eu coloquei mais coisa no meu sanduíche, o problema é meu. Que é, hein? Oi. Desculpa, mas olha. Meu amigo que fez, e ele ficou morrendo de vergonha de mostrar. Não encosta, vai sujar de maionese. Vem cá, vocês curtiram, não curtiram? Uhum. Ah, é bem legal, bem bonito. Legal. A gente pode sentar? Sim. Não, a gente nem se conhece. Ah, acabou de conhecer. Ele falou que vocês são super boas de desenhar, sabia? Bom é que ele desenha, e eu só não sei desenhar. Resta sei fazer tudo. Prazer. Fé. Mabel. Carol, tudo bom? Esse aqui é o Cal, né, Cal? Oi, Cal. Vocês fazem o quê? De verdade ou pra impressionar? De verdade. Bom, de verdade eu sou quase jornalista. E ele é quase ilustrador. Profissão? Os quase. E vocês? De verdade ou quando a gente quer impressionar? Você já impressiona. Bom, eu sou quase atriz de teatro e a Mabel é quase atriz de televisão, né? Perdemos a conta da Ambase. Puta que pariu. Eu sabia! Eu disse! O que eu falei? Eu não falei? Deus. O mundo melhora e o cacete a quatro da solidariedade e a gente... Perde a maior conta da agência. Hortas comunitárias. Mas que merda que você tem na cabeça? Que merda é essa? Sorriso na cidade. Vai pra puta que a gente não devia ter apresentado esta porra dessa campanha sem um plano B. Mas eu não disse. Eu não avisei. Eu não falei. Agora alguém me escuta. Alguém ouve o que eu vou falo. Vou repor o dinheiro. Eu vou botar no meu bolso. Eu você vai repor mesmo. Eu assumo toda a responsabilidade. A total falta dela. Não sei que momento é péssimo, mas o Matheus e o James já ligaram um monte de vezes, coitados, para perguntar do patrocínio da peça e daquela exposição. Eles estão super aflitos. Eu ouvi falar para eles que vai dar tudo certo. Só um pouquinho de paciência, pede para eles esperarem um pouquinho. Tá. Ah, eu queria aproveitar, Mauro, esse momento para falar de uma coisa mais meio minha mesmo. Avisa o pessoal do RH que eu quero fazer um comunicado interno. Tá, para já. Nessa cidade, que é rica em oportunidades, é muito dura. Mas quando você faz por onde, sempre tem alguém te olhando e te mostra um caminho mais iluminado. Mas eu tinha uma certeza que eu ia conseguir encontrar o meu caminho, que eu ia ser alguém na vida, e que São Paulo ia me dar a oportunidade de ser essa pessoa que sou hoje. E essa fé foi tão boa que até hoje eu sou feliz nessa cidade, que eu amo muito, que foi uma mãe pra mim. Tive a oportunidade de conviver com pessoas que me fizeram ir pra frente. Em São Paulo tem muito isso. As pessoas aqui, elas... Acho que a origem delas faz também você ser solidário e você respeitar o indivíduo. Essa cidade aqui, eu sou apaixonado por ela. Trabalho que não falta em São Paulo, sabe? Você quer trabalhar, você consegue. A pessoa tem que querer. E quem quer, consegue chegar lá. Essa cidade, ela te dá o direito de você querer... recomeçar. Mas São Paulo é São Paulo. São Paulo é... Por quê? Fantástico. Criamos nossas famílias, temos nossos filhos, três filhos bem criados, estudados, cada um tem sua família, dois netos. 50 anos, né, Ben? É mole. Você não falou. Eu tentei, mas eu não consegui. Você não falou. Eu não tô acreditando que você não falou. Esperando uma oportunidade. Oportunidade? Ele tá em reunião. Então, pra falar do nosso casamento, você precisa de oportunidade. Então, eu sou uma coisa inoportuna, é isso? Não é você, sou eu. É você, sim. É você que me transforma num monstro, que quer esconder as pessoas com quem você trabalha. Eles acham que eu sou noivo. De quem? De uma mulher. Pelo amor de Deus, rapaz. Aduana, presta atenção. Eles nem desconfiam que eu sou gay. David! Um cego tendo ataque de asma, no meio de um assalto, dentro de um túnel, saca que você é gay. Como assim num túnel? Eu não quero mais casar com você. Não, E o Amir não desgrudava nem de mim, nem das corridas. Em vez de jogar, eu resolvi embolsar a grana que, não sendo mais principiante,
Eu estava entregue à própria sorte. Eu não queria me arriscar. Podia não ser o meu dia de sorte, mas era o dele. A Mir ganhou e estava na maior felicidade. Mas para mim, a sorte grande mesmo era poder, ainda que de longe, olhar para ela mais uma vez. Ganhar deixa o Amir generoso. Pra comemorar, me convidou pra jantar num lugar metido e abriu um daqueles vinhos caros pra caramba, safra, não sei o quê. Desses que cheira a rolha e tem que esperar pra tomar. Ui, safra excelente. Parabéns. E ainda chamou duas amigas dele. E foi quando a minha história com a Lara começou. Serjão, e aí? Viu o lance do cavalo? Vou lá saber que raça, Serjão. Uma porra de uma raça qualquer, pô. Não, tem que ser tipo campeão, né? Top de linha. Tem que ser um puta de um presente pra mulher. Não vou dar pangaré. Quanto? Caraca. Puta, é minha cara do caralho. Vai, manda bala. Isso. Tchau. Sei que não gosta de correr riscos, mas quer correr o risco de um jantar? Que idiota. Escreve aí. Você se engana. Eu adoro correr riscos, mas não tô afim de jantar com você e nem sequer considero que isso seja um risco. E eu assino o quê? Um beijo, Anis? Não. Aliás, não escreve nada disso. Quer saber? Não responde. Ignora. Vou ignorar esse cretino. Esse cara é um idiota, um imbecil. Simplesmente não responde. Tá bom. Não precisa ficar nervosa. Eu não tô nervosa. Aliás, responde sim. Responde. Diz assim... Jantar com você, eu prefiro ir pra cadeia. Me internar no sanatório. Ok. Diz que eu aceito o convite. Mas você assina. Assim, sem dar a menor importância. Atenciosamente, Natália. Bem formal. É assim que você recebe as pessoas para jantar? Só quem é particularmente muito especial. Quer dizer que sua tática agora é me seduzir? Eu não chamaria de tática o impulso. E quem sou eu para te seduzir? E também se fazer de modesto. Se você me chama de modesto, é porque você me acha melhor do que eu sou. Não, eu acho que você representa bem o que você é. Você pensa o pior de mim. Eu não penso em você. Eu pedi champanhe. Você se incomoda? Acho que combina bem com a sua ideia desse jantar. E qual é a minha ideia desse jantar? Me levar pra cama. Você tá completamente enganada. Pena. Qual é a sua ideia desse jantar? Era exatamente essa. Meu marido me disse agora. Ele era ciumento? Ele não queria que eu fumasse. Mas eu não fumo, eu parei. Você tá fumando? Eu odeio cigarro, é só às vezes. O que mais você faz só às vezes? Às vezes eu faço algumas coisas erradas. Como essa aqui agora. Pra mim, tá tudo certo. Lucas, eu sou contra essa venda. A venda é o futuro, Anis. Não, o futuro é outro. A era das empresas fazer o que bem entendem já passou. Agora é hora de devolver para a sociedade. Não, esse discurso é do nosso marketing. Você sabe que essa vida prejudica milhares de funcionários. Nossa vida, quando alguém ganha, um outro alguém tem que perder. Não necessariamente. Você pode ganhar e fazer todos ganharem. Anis, cá entre nós. Lucas, transar com você não vai mudar em nada a minha decisão na próxima reunião. Se todo seu esforço foi só para isso. Você é sempre assim, tão direta? Só com quem é particularmente muito especial. A minha agência perdeu a conta da Ambase e a culpa é toda minha. Mas eu não tô aqui pra pedir pra você reconsiderar, não é isso? Não é minha área, Mauro. Eu não cuido disso. Eu sei. Mas eu queria muito apresentar pra você o Movimento Amor em Sampa, que vai ajudar a melhorar a vida das pessoas nessa cidade. A ideia é criar esse movimento que vai mudar a atitude das pessoas, como elas tratam e como elas são tratadas nessa cidade. A Ambase pode mostrar que isso é possível, Anis. Ter lucro e cuidar das pessoas e do planeta.
Vamos criar gente feliz, uma cidade feliz. São Paulo precisa de mais parques, de mais verde. Imagina morar numa cidade invadida pela natureza, uma São Paulo mais colorida. As cores cobrindo cinza, deixando a cidade mais feliz. E para isso tem pontos fundamentais. Qual é o maior tesouro do milênio, Nis? A água. Uma das ações. Conscientizar as pessoas da importância de ter um rio limpo. Mostrar para todo mundo que esse rio pode voltar a ter vida. Vamos colocar escorregadores nos pontos mais visíveis do rio. Com a seguinte frase. Já pensou se os seus filhos ou netos pudessem brincar aqui? Roma. Paris. Berlim. Tem seus rios como um marco da cidade. Um local de encontro, de lazer. Esse futuro está na mão da gente, Liz. Seja a mudança que você quer ver no mundo. A frase de Gandhi. A gente vai ser essa mudança. Esse é o tema da campanha. Oi, desculpa. Licença. Você sabe me dizer se a Carora hoje também foi selecionada? Não sei. Eu tenho cara de que cheia de informação? Obrigada. Ai, oi. Opa. Tudo bem? Tudo. Eu queria te agradecer. Ah, passou no teste, né? É. Ah, fez direitinho. Obrigada. É, vai fazer parte do lixo reciclado, né? Uhum, Carol, né? Não, não, eu sou a Mabel. Aliás, era justamente... Olha, pô, Mabel, pegar... vamos tomar um vinho lá em casa, vamos comemorar. Uma coisinha linda, sabia? E aí, tá feliz? Uhum. Eu preciso te pedir uma coisa. Posso te levar pra casa. Você mora longe? Sabe aquela minha amiga que tava comigo? Que você ficou achando que eu que era Carol, só que ela que era Carol... Quantos lixos tem na peça? Será que não dava pra você colocar um lixo pra ela também? Sabe por quê? Vai ficar muito ruim se só eu for lixo e ela não, sabe? Você desculpa estar te pedindo isso, né? A gente tá se conhecendo agora, quer dizer, a gente nem se conhece. Quer dizer, será que não tem assim um lixo pra você colocar pra Carol também ser? Um lixo pra Carol? Tá aí. Você é uma amiga legal. Pode ser. Olha, mas nunca fala nada pra ela, viu, Matheus? Por favor, nem que a gente tá junto, nem que eu pedi o papel pra ela. Por favor. É. Você gosta de um segredinho? Gosto. Gosto. Adivinha? Ganhei papel! Mabel, acho que arrasei, né? Eles me ligaram falando que tem um lance aí pra mim. Ainda não sei direito o que é, mas só que não me aguento. Você acredita? Como assim você também? Quem te falou? Te ligaram? Mabel, quando te ligaram? E você nem me fala nada? Mabel, eu soube e já te liguei. Agora já você, né, bela amiga? Como assim? Você não teve um minuto da sua vida pra me ligar? A Mabel é sempre em você, sabia? Claro, claro. Ok, a gente se fala mesmo. A conta é nossa. Hã? A Anísia acreditou que a gente pode fazer alguma diferença. Ela confiou em mim. A conta da Ambasa é nossa. A conta voltou! Pode ser depois, pode ser outro dia. Não vou poder. Me limou geral. Não, não é isso. Aqui. Sabe o que é? Eu tenho duas filhas pequenas, sabe? Dois ex-maridos que ficam atrás de mim. Quatro coleções por ano, um ateliê, um terapeuta, uma loja. Eu tenho uma ex-mulher, um filho de 10 anos, um projeto que é o sonho da minha vida e fez a minha agência ganhar uma das maiores contas do mercado. Poxa, parabéns. É uma vitória dura. A batalha foi difícil, achei que não fosse conseguir. Olha, eu sei que você não me conhece. Não, eu te conheço sim, Mauro. Você é super famoso. Te vejo aí em jornais, revistas, rodeado de gente. É. Sou um cara rodeado de gente por todos os lados e completamente sozinho.
Bom, pelo menos isso a gente tem em comum. Já é alguma coisa. Ano passado eu fiquei muito doente, Mauro. Eu tirei um nódulo do meu peito esquerdo, fiz quimioterapia. Perdi todo o meu cabelo, mas... trabalhei e... sobrevivi. Ano passado eu tava numa puta crise na agência. Achei que fosse fechar. Me separei. Também não foi nada fácil. Eu não vi nenhuma luz no fim do túnel. Você não devia perder seu tempo comigo. E o que você acha que seria perda de tempo? Tem muito pouco pra te oferecer. Então eu vou te contar uma coisa que muito pouca gente sabe. Eu rezo. Eu sou devoto de São Francisco de Assis. Ele foi o cara de quem eu mais recebi nessa vida. Se a gente parar pra pensar, ele tinha muito pouco pra oferecer. Tudo vai bem, as águas correm claras. Tudo que eu toco vem com dom de acontecer. Qual a razão? Eu fico sem saber. Olho pro céu, só posso agradecer. Mas me sinto agora tão vazio. Na minha cama o travesseiro não parece tão macio. Não sei, mas acho que isso veio de você. E já não tenho mais noção do que fazer. Eu que tinha tudo que eu queria. Pelo menos eu pensava que sabia. Aquele cara com resposta pra tudo. Viu você e fico mudo. Não consigo mais dormir, não faço nada. Ando como um zumbi de madrugada. Na minha cabeça passa um filme sem fim. Você tá longe, eu me pergunto sempre assim. Será que você também vai gostar de mim? Será que você também vai gostar de mim? Não sei onde nasce na gente a esperança. Se aparece, acelera e avança os sinais. E vai, atravessa sem olhar para os lados. Não respeita avisos nem fatos. Segue em frente, atropela o bom senso. E segue. Podia tirar aquela sua folga sexta, hein? Ah, eu preciso tanto fazer umas comprinhas. Adoro essa. Vem aqui um pouquinho, deixa eu ver. É. Deixa eu ver aqui. Ai, Cosmo, eu tô com cólica. Para. Ai, você puxou, agora até fisgou. Ai, tô dobrando de dor. Pô, de novo, porra? Você tá sempre com cólica agora?
Sabe quando você vai ficando num lance que você já devia ter caído fora faz tempo? Você queria uma sobremesa porque não pediu uma. Ah, você vai experimentando. E vai experimentar quantas vezes? Nossa, que egoísta. Não gosto que come da minha. Eu peço uma pra você. Não quero, não posso, imagina. Tô de dieta. A gente fica vendo sinal de trânsito, mas aqueles sinais todos que a vida dá, a gente passa batido. Eu não sei onde eu tava com a cabeça que ela me enfiou naquele tumulto da 25 de março no meio daquele inferno. Paraíso, Cosme. O preço de uma você compra uma dúzia. Só não larguei ela de plantada porque mulher é esperta. Tem aquele sexto sentido de andar de um jeito na frente da gente que distrair. Me distraí. Melhor. Aquela galeria ali tá liquidação total. Ó, a mulherada tá se cotovelando, mas vale a pena, viu? Mas chega uma hora que a dignidade de um homem tem que falar mais forte que o tesão. Lara, já deu, cansei. Cansei, não aguento mais. Eu vou embora. Vai embora? E a sacola? Eu deixo no patamar do lugar. A criança veio com meu vestido vermelho, né? Tá maluco? Muita tentação pra ladrão. Tentação, Lara? Aqui só tem trapo. Uma porcaria atrás da outra. Isso aqui pesa, pô. Prometeu que eu ia passar o dia todo fazendo compra, né, amorzinho? E você não comprou tudo que você precisava? Não. Fui. No Face, vem ver. Olha aqui, ó. Eu sigo o Mauro, que, aliás, eu falei pro Ravi de me apresentar ele, que eu quero que ele seja nosso padrinho de casamento. Quem? Esse aí? Ai, ele é tão boring, so last season, com esse visual careta. Amor, ele é um clássico. Por acaso, você gosta de homem, Rumi? Ele podia ter um visual bem mais transado que toda a grana que ele tem, sabe? Um look super cool. Ele não precisa de nada, amor. Ele é como Deus é e pronto. Mas, ó, ele tá fazendo uma campanha na cidade. Amor em Sampa. Ele tá procurando uma voz. Uma voz pra campanha. Já pensou se essa voz é minha? Hein? Tipo, amor em Sampa, eu amo amar em Sampa. Não. Leca. A nega canta, hein? É. Vocês são! Vocês são! E aqui vai ter uma coreografia que vai passar por aqui, entendeu? Quanto você quer de... 1,5 metro já deu. 1,5 metro. Isso. Esse aqui... Oi, Matheus. Oi, desculpa interromper. Tudo bom, James? Lembra de mim? Você é naquela do quadro bem vermelho? Matheus, eu queria te agradecer por me indicar, tá? Eu sei que eu tenho muita coisa pra aprender, mas adorei. E, ó, trouxe um vinho pra você. Lembra aquele que a gente não tomou aquele dia? Opa, a gente podia tomar hoje junto, então, hein? Agora, é, dá uma meia horinha que eu tenho que terminar aqui com ele. Tá bom. Tá? Uhum. Senta aí, espera, e depois a gente vai. Tá. Matheus, adivinha onde eu tô? Você não vai acreditar. Adivinha pra quem eu acabei de dar. Você é uma nojenta, uma falsa, é isso que você é. Bem que eu falei pra você, não vai lá. Você nem queria ser atriz, Mabel, me traindo pelas costas, sabe, sem nem me contar. Como você tem coragem de dar pro cara que eu tô afim nem me contar? Cara, você tem namorado. O Gilmar é um bundão, um âncora na minha vida. Sabe, eu tô em outro nível social, Mabel. Eu já tô em outro estágio. Já você, com a sua falta de caráter. Falta de caráter é do Matheus. Ele que colocou a gente nessa situação. E se eu tivesse te falado na hora, você teria ficado puta. Tá, eu tô puta agora. E aí? E aí que eu acho que a gente tinha que ir lá amanhã e falar pra ele que a gente já descobriu tudo, que a gente já desmascarou ele. E que ele é um puta de um canalha. E que a gente não vai admitir que ele faça isso com a gente nunca mais. Mas nunca mais. Você tá louca? Se a gente falar xingar e reclamar com ele, é que ele manda a gente embora. Ah, paciência, ué. Ai, duas gênias. As duas deram pro cara, agora nem papel a gente ganha. Não, que ser do bando de detritos seja um puta papel, né? E lixo também nem ganha bem. Sabe o que eu acho? Eu acho que a gente tinha que bolar uma estratégia. Estratégia pra quê, Carol? Me mandou um sorteio, eu saí com ele. Depois ele me conta. Foi você sair e ele veio pro meu lado. Você acredita? Mentira, ele combinou com você? Sacana. Você acredita que ele falou pra mim que ele ia no aniversário da mãe dele? Não.
E ele faz isso com você também? Ai, sei lá, acho mais esquisito. Quê? Ele fez isso? Olha só quem tá aí. Calma. São as famosas. Olha só quem chegou. Os quase. Senta aí, senta aí. Eu acho que os homens fazem sexo. Só sexo. E as mulheres fazem sexo com envolvimento emocional. Essa é a diferença. As mulheres querem fazer amor. É isso, é isso. Sim, sim. É isso. Você está me perguntando? Por mim, tudo bem. Vamos fazer assim, desse jeito que você quer, né? É, pra mim também, sem problema. Os quase estão folgando, cara. Vocês estão folgando. Eu não sei se a gente continuar se encontrando é uma boa escolha. A escolha ruim seria a gente não continuar se encontrando. Você vê, até nisso a gente discorda. E que ideia foi essa de mandar uma égua pra minha fazenda? É assim que você recebe um presente. Poxa, escolhi com tanto carinho. Uma éguinha linda, puro sangue árabe. Eu olhei pra ela, sim, e achei que ela merecia alguém que fosse gostar dela de verdade. Alguém que desse amor. A troco do que isso? Anis, você acha que eu tô usando isso pra te seduzir? Se for, não vai dar certo. Não tem nada a ver. E se eu quisesse te seduzir, o que alguém pode dar pra uma mulher que tem tudo? Só uma viagem espacial, flutuando no meio das galáxias. Tá vendo como é difícil te agradar? Sabe o que me faz feliz atualmente? Minha companhia. Tô brincando. Eu quero usar essa fortuna que eu tenho pra mudar alguma coisa, transformar. Quando eu penso que eu tô aprendendo a te conhecer... A vida é assim. Quando a gente pensa que tem a resposta, ela dá uma virada e muda a pergunta. A minha pergunta continua a mesma. Sei. Se eu quero vender. Não. Se você quer ir pra cama comigo. Eu fiz tanta loucura, fiz tanta coisa errada. Não sei como é que eu cheguei até aqui depois de tudo que eu aprontei. Você não parece alguém que tem errado tanto. Não é você quem diz pra não acreditar nas aparências? Você olha pra mim e vê o quê? Uma mulher com mais dinheiro do que dá pra gastar nessa vida. Não, eu olho pra você e vejo uma mulher apaixonante. Não, você não vê a menina que eu fui. Uma menina que não tinha nada. Que foi humilhada por caras bacanas como você. Uma menina que tinha vergonha de ser pobre, de não estar à altura desse mundo onde todos são vitoriosos e felizes. Aliás, isso sim é uma aparência que engana. Vocês, os ricos, não são tão felizes quanto parecem. Não, peraí, vocês não. Porque eu me fiz sozinho. Eu lutei pra caramba. Eu não tinha nada quando cheguei em São Paulo. Você é um cara competitivo, você é um cara ambicioso. Você faz qualquer coisa pra você conseguir. Você não sabe o que eu quero. Uhum. Você quer me convencer a vender. Você quer fazer um puta negócio, ganhar um puta dinheiro nas minhas costas. Não, eu tô mais interessado em fazer uma massagem nas suas costas. Olha, se você tá comigo só por causa dessa grana, você pode parar agora. Eu não vou vender, Lucas. Anis, você casou por dinheiro. É, tô na Berlinda agora. Não, porque você sempre vai achar que eu tô com você por interesse. Você sempre vai ter essa dúvida. Hora das confissões, né? Se você passou a sua vida toda enganando, não vai adiantar eu falar pra você que eu tô apaixonado por você. Você não vai acreditar. Até acho graça, não ameaça. Não caio em cilada, fica apaixonada. Não, não, não tem risco. É dura na queda. Desconfiada, mas é jogadora, não posso blefar. E devagarinho vou me aproximar. Sedutor barato, mas pra tudo tem hora. Desfruto do gato, depois jogo fora. É boa de cama, não posso negar. Thank you.
A vida é assim, né? Quando a gente menos espera, nosso bebê tem bebês. Ai, isso é triste. Olha como eles estão fortinhos, bonitinhos, tão lindos. É verdade. Ah, mas eu não sei. Ai, agora você vive assim. Parece até a depressão pós-parto. Não foi você que pariu? Disse alguma coisa errada? Hã? Essa energia não é boa para os bebês. Para. É verdade. Ai, amor. Ai, eu adoro isso aqui. Sabe o que é, amor? Eu não consigo pensar. Eu não consigo imaginar o que vai ser da minha vida se um dia acontece alguma coisa com você. Você imagina? Não dá pra pensar nada. Para, dá um chocolate, chega. Tá bom. Eu tô com distúrbio hormonal, sabe? Eu sei, mas não sabe ficar no chocolate, meu amor. Ah, mas a minha alma tá fragilizada. Você é um chocólatra compulsivo. Adoan. Para. Tem que cuidar mesmo, porque... Só um mês. Para, Adoan. Dá. O que foi isso? Você não me ama mais. Você me acha gordo, é isso? Vai, fala. Acabou. Eu te amo do jeitinho que você é. Raduan, para. Up, pra cima, vai. Chega, chega de tristeza. Para, chega de tristeza. Chega. É. A Reca tá feliz. Os bebês estão felizes. A gente é feliz. Não é, gente? Você quer um bebê, não é? Preciso. Então essa é a nossa próxima missão. Encontrar o nosso bebê. Você tá falando sério? Uma menina. Como assim? Como assim? Eu dou a minha vida por ela, amor. Pensar em nomes com R. Raquel. Não. Ruth. Não, não, não. Não. Ravenda. Ravenda. Radu. Hã? Raduânia. Hã? Raduânia. Para tudo, linda. Rihanna. Rihanna, eu adoro. Hanna. Rihanna, eu adoro. Vicky. Vicky. Rihanna. Irmã Rihanna. A cidade é minha, faço o que bem entender. Jogo lixo na rua, eu não quero nem saber. Deixa de ser babaca, a cidade é sua casa. Jogo lixo na lata, ele vira outra coisa. E é lixo agora, se transforma. Dois lixos ali? Quem? Carol Mabel. Tá, o que tem? Eu não gosto de comer de ninguém. Mas as duas sabem que estão dando pro mesmo cara. Tá manipulando o coitadinho pra conseguir os favores dele. Já mais de uma soprano? Sacanas. Porra, eu aqui inventando um monte de desculpa. A natureza nada se perde, tudo se reaproveita. Bom, gente, por hoje é só. Vocês duas aí, latinhas. Carol e Mabel, isso mesmo. Fica aí um minutinho que eu quero falar com vocês. Ai, não. Carol, ele vai mandar a gente embora. Até como lixo a gente é ruim. Mabel, você fala por você, tá? É difícil acreditar. Vocês conseguiram me enganar. Não sou um marinheiro de primeira viagem pra ficar caindo nessa sacanagem. Fui forçado a driblar, a inventar desculpa pra disfarçar. Ter sido as duas de uma vez, mas não, vocês não tiveram consideração. E eu agora já perdi o tesão.
encarar. Quem foi que me botou nesse concurso, hein? Você pirou? O cara acabou de me ligar, eu fiquei passada. Não acredito. O que você falou? Não falei nada, não sabia de nada. Vai lá e canta, bicha. Não vou, não vou. Você não manda em mim. Rejeição é tua chance de ser alguém. Mas eu sou alguém. Eu sou alguém. É, falta um look na pessoa, né? É, você pode ganhar uma grana, ficar famosa. Ai, eu não vou, não. Eu tô feia, eu tô gorda. Vou rir de mim. Imagina, você vai ficar linda, deslumbrante. É, também não exagera, né? Já pensou? Hein? Já pensou? Com vocês, La Modelé Rejeuné Conceição. Não, tinha que mudar esse nome. Jolie. Judy Jolie. Eu gosto. Eu disse que eu não vou. Não vou, nem morta, não vou. A gente vai fazendo a nossa história. Eu, depois da Lara, resolvi dar um tempo e ficar sozinho. Vou fazendo o que eu gosto. Rodando pela cidade. Mas, voltando... aquele nosso assunto. Obrigada. Foi mesmo uma época muito difícil da minha vida, senhor. Não tinha um puto. Ia trabalhar, só tinha uma camisa. Que eu tinha que chegar no trabalho à noite, lavar na pia, colocar atrás da geladeira pra secar pra poder trabalhar no dia seguinte. Sabe que quando eu fiquei doente, eu lembrei de um caleidoscópio que minha mãe me deu. E acho que a vida da gente é feita desses fragmentos, desses pedaços que... mudando de lugar conforme a gente se mexe. Passei a aceitar que qualquer desenho que se formasse, eu ia achar bonito. Aprendi a aceitar. Eu tô achando esse desenho aqui que tá se formando bem bonito. Eu continuo achando que você tá perdendo seu tempo comigo, Mauro. Deve ter um monte de estagiárias aí atrás de você. Um monte de modelo linda querendo dar pra você. Isso aqui. Você, eu tenho um sentimento de que eu tenho que... me desculpar por ser menos do que você espera de mim. Você é muito mais. Espera um pouquinho, Mauro. Desculpa, faz... é que faz muito tempo que eu... não, mãe. Não vou conseguir. Confie em mim. Toda vez que você se olhar, pensa que essa é a sua maior vitória, Tati. Pode se olhar assim como eu tô te vendo. Absolutamente linda. Que é isso, gente? É pra você. Abre, pelo amor de Deus, e lê pra gente. Vai! Tuti, esse jardim é seu. Flores e frutos pra gente colher juntos. Gente, que barato! Mas quem que mandou? Ele? Ah, não pode ser. E aí, ela
ela deu pra ele? Não fala assim, né, Carol? Tá bom, ela... Eu me envolvi, eu me envolvi. Eu tinha sentido, eu tô falando sério. Tá, eu fui com ele, ela continuou saindo com ele. Calma aí, entendeu? Vocês estão dando pro mesmo cara? Tipo, juntas? As duas e o cara? Não, tipo, juntas não. Pô, juntos que era legal, né? Pra mim, ele tá usando vocês. Não, cara, a gente também tá usando ele. É. E vem cá, vocês não querem usar a gente, não? É, nós somos super usáveis. Né? Tipo, multiuso, pode abusar de mim que eu deixo. Vocês são muito engraçadinhos, sabia? Cara, ele deu muito rabo, né? Cara, é só ser diretor de teatro que ele come todas. Você acha que era diretor de teatro por aqui? Quantas minas tem nessa peça? Tem várias. E ele deve estar comendo todas. Não, mas a gente já parou de transar com ele. Ó, vou lançar real, tá? Esse cara é mó babaca. E a gente é muito legal. A gente é os quase. A gente quase se dá bem, a gente quase come as minas. Ai, como eles são bobos. Muito xarope. Vocês estão quase gostando da gente. Ai, nada a ver. Não vai ter reunião? Cadê o Borges? Eles já votaram. Como assim? Eu ainda nem apresentei meu relatório. É, como você diz, existe o que está por trás das aparências. Palco e bastidores. Essa foi uma reunião de bastidores. Você fez a reunião sem mim? Eu não queria o desgaste de ter você contra. Que medo, hein? Que puta medo que você tem. E que puta falta de caráter. Eu imaginei que você fosse reagir. Você pensa que você tem tudo, mas você não tem nada. A única coisa que você tem é o seu dinheiro. Você é a pessoa mais pobre que eu conheço. São Paulo tem sempre um dia cinza para você repensar as coisas. Para você sentir que você não é o dono do mundo, nem da rua, nem de nada. E não adianta tentar bancar o fodão, querer cortar os outros, meter o carro em cima e achar que a preferência é sempre sua. Porque o destino vem e te dá uma rasteira. A gente pensa que é esperto, mas é o acaso que rege a vida da gente. E destino de taxista? Quem dá é o passageiro. Eu nunca fui desses que acreditam em milagre. Sempre dei duro para conseguir as coisas. Mas naquela hora eu tive certeza que nada é impossível nesse mundo. Você pode rodar por aí, por favor? Posso ajudar? Obrigada. Você não está me reconhecendo, né, Anis? Cosmo. Cosmo, meu Deus, Cosmo. Achei que você não fosse lembrar. Como é que eu não ia lembrar? Claro que eu lembro. Muito tempo. Parece uma outra vida. Era outra vida. Numa dessas crises do país aí, eu deixei o escritório e fui pro táxi. Viciei. Não consegui mais largar. Andar por essa cidade é um vício. Eu acho que eu só vejo a cidade do alto, de cima, através dos vidros. A realidade ficou assim uma coisa meio distante. Mas e você? Me fala de você. Se apaixonou, casou, tem filhos? Não, paixão nunca mais. E também não casei e... Tive muitas histórias, claro, mas andei acompanhando aí a sua vida no jornal, seu casamento. Você chegou onde você queria. É, a gente vai fazendo escolhas, acreditando que uma coisa é melhor que a outra. E não é? É, tem um lado bom, claro, mas acho que eu perdi muito também. Sabe aquela coisa de verdade que a gente viveu? Aquilo que a gente viveu foi de verdade pra você? Foi a coisa mais verdadeira que eu tive na minha vida. Mesmo assim, você sumiu. Desapareceu. Sei. Eu quis tanto ser outra pessoa, sabe? Que eu tive que me afastar de tudo que eu era. Mas eu paguei um preço caro pelas minhas escolhas. Eu acho que perdi
uma inocência, sei lá. Eu nunca mais confiei em ninguém. Sabe, eu não acredito mais. Eu também parei de acreditar. Cosmo, me perdoa. Não, não era pra ser. Cada um tem o seu destino. Eu tô feliz com o meu. Que bom que você tá feliz. Tô feliz. A vida é cheia de surpresas. De surpresa. Eu acho que eu preciso ir. Eu vou pedir pra você me levar de volta, tá? Claro. Velhos tempos. De todas as surpresas, essa foi a melhor. O que você está fazendo? Eu quero pagar essa corrida. De jeito nenhum. Cosmo, por favor. Nem pensar, sem chance. Cosme, esse tempo todo que você perdeu agora comigo. Me fez muito bem. Pra mim também. Fez muito bem. Obrigada. Escolhe ser feliz. Pela atenção. Eu sei da loucura da agência, mas eu não vou tomar o tempo de ninguém, não. É que é um momento muito importante da minha vida. Desculpa. É que eu vou me casar. E eu queria dividir esse momento com todo mundo. E, Mauro, será que você aceitaria ser o meu padrinho? Claro, gente. Um prazer. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Muito boa noite. Boa noite. Gente, boa noite. Esse é o Raduan, o meu companheiro. A gente vai oficializar a nossa união. Eu sei que foi um susto pra vocês, assim, que vocês não sonhavam com eu isso. Eu nunca imaginei. Foi duro eu tomar a decisão. Só mesmo um grande amor, nossa paixão. Raduan, você escreveu no meu diário. É verdade. É hora de você sair do armário. Amor, eu admiro a sua coragem. Estou tão orgulhoso de você. Tem mais de uma maneira de ser gay. Você é discreto e eu sou mais cheguei. Gente, ele é gay. Eu sou. É muito gay. Eu sou gay, você precisa extravasar. Eu sou um gay, sou super gay. Ai, como é bom você poder desmunhecar. A gente é diferente, mas se adora. Eu sou do futebol, ele vê novela e chora. Enquanto eu faço a barba, eu faço depilação. É linda a intimidade e é tão bom. Conheço Raduan desde menino. A cereja do teu bolo, creme do meu cappuccino. Sempre tão juntinhos, ele me enche de mimo. Todo mundo achava que a gente era primo. Detesto o celular e ele não para de falar. Claro, como é que eu vou saber quem come quem? Se ele não provoca com ninguém. Gente, ele é gay, é muito gay. Ai, como é bom poder mostrar quem você é. Ai, eu sou gay, a gente é gay. Poder dormir junto fazendo um cafuné.
muito gay famoso na história. Tem Alexandre o Grande, tem Platão, Leonardo da Vinci, o Robin Hood, o Nietzsche também era e o Elton John. O casamento dele é uma vitória, a nossa união vai ser a glória. Se não fossem os gays, o que seria? Vida sem arte, brilho, ai, filosofia. A gente é gay. Tanta gente que devia e não vai dar. A gente é gay, a vida é gay. Vamos ser livres e jogar. Lucas? Você foi surpreendentemente pontual. Não é o jantar da fundação? Cadê todo mundo? Eu só convidei você. Como assim? Você queria uma viagem espacial? Essa foi a que eu consegui te proporcionar. Lucas, eu quero te pedir desculpas. Não foi um erro meu também. A gente fez um jogo, foi arrogante. Mas nenhum de nós dois pode se sentir poderoso diante disso. Zilhões de galáxias. E nem poeira da poeira a gente é. Eu acho que a gente devia jogar as armas no chão e começar do zero. Ninguém ataca. E ninguém se defende. A gente devia tentar descobrir se existe alguma coisa que conecta a gente. Que deve ser mais ou menos a mesma coisa que conecta isso tudo aí. Amigos. Amigos. Mas com ou sem sexo? Senhoras e senhores, a última candidata da noite, Judy Jolie. Acredita. Levanta essa cabeça e acredita, vai. Seu nome é Judy? Meu nome é Conceição. Senhoras e senhores, com vocês, Conceição, Judy Jolie. E aí, Conceição Jolie, algum problema? Esqueceu a letra, hã? Parece que a Conceição Jolie frisou, senhoras e senhores. Quer desistir? Olha, infelizmente, essa é a última chance que eu posso te dar. Vai ou para? Desiste ou continua? Nunca teve tanta gente assim olhando pra mim. Olha, então faz o seguinte, fecha o olho e manda bala. Vai. A gente anda por aí e sabe que é possível que cada dia.
dia que amanhece vai trazer o imprevisível, que nada está escrito, tudo esperando pra ser descoberto. Talvez em uma esquina, um beco, um cruzamento, um bairro longe ou perto. Todos nascemos pra aprender, crescer, brilhar. Mas é que o tempo passa e a gente esquece de sonhar. Eu não só comecei a acreditar em milagres, mas comecei também a reparar nas árvores da cidade. Os ipês florindo. A cidade estava uma festa. Não sei se foi impressão minha, mas parecia que em todo canto tinha gente se beijando. Era um beijo. Outro beijo. Outro beijo. E de repente me deu até vontade de sair por aí e procurar um amor de verdade. Que eu rodo umas 100 por semana. 5.000 horas da vida por ano, mas eu não.
coragem, cadê? Onde tá a beleza pra a natureza que a gente não vê? É que tem uma energia, uma emoção diferente. A beleza é a gente, é a gente, é a gente, é a gente, é a gente. Não adianta, eu fico feliz só de te respirar. Mal acordo, já pulo da cama, tô doido pra te abraçar. É uma força, um desejo, uma ânsia, uma febre que só faz crescer. E essa é a história de amor entre eu e você. Samba, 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 samba. Tudo depende do jeito de olhar. Samba, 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 samba. Ela só... Lucas? Você foi surpreendentemente pontual. Não é o jantar da fundação? Cadê todo mundo? Eu só convidei você. Como assim? Você queria uma viagem espacial? Essa foi a que eu consegui te proporcionar. Lucas, eu quero te pedir desculpas. Não, foi um erro meu também. A gente fez um jogo, foi arrogante. Mas nenhum de nós dois pode se sentir poderoso diante disso. Zilhões de galáxias. E nem poeira da poeira a gente é. Eu acho que a gente devia jogar as armas no chão e começar do zero. Ninguém ataca. E ninguém se defende. A gente devia tentar descobrir se existe alguma coisa que conecta a gente. Que deve ser mais ou menos a mesma coisa que conecta isso tudo aí. Amigos. Amigos. Mas com ou sem sexo? Senhoras e senhores, a última candidata da noite, Judy Jolie. Acredita. Levanta essa cabeça e acredita, vai. Seu nome é Judy? Meu nome é Conceição. Senhoras e senhores, com vocês, Conceição, Judy Jolie. E aí, Conceição Jolie, algum problema? Esqueceu a letra, hein? Parece que a Conceição Jolie frisou, senhoras e senhores. Quer desistir? Olha, infelizmente, essa é a última chance que eu posso te dar. Vai ou para? Desiste ou continua? Nunca teve tanta gente assim olhando pra mim. Olha, então faz o seguinte, fecha o olho e manda bala. Vai. A gente anda por aí e sabe que é possível. Que cada dia que amanhece vai trazer o imprevisível. Que nada está escrito, tudo esperando pra ser descoberto. Talvez em uma esquina, um beco, um cruzamento, um bairro longe ou perto. Todos nascemos pra aprender, crescer, brilhar. Mas é que o tempo passa e a gente esquece de sonhar. Nos onde se...
E eu não só comecei a acreditar em milagres, mas comecei também a reparar nas árvores da cidade. Os ipês florindo. A cidade estava uma festa. Não sei se foi impressão minha, mas parecia que em todo canto tinha gente se beijando. Era um beijo. Outro beijo. Outro beijo. E de repente me deu até vontade de sair por aí e procurar um amor de verdade. Samba, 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 ela só...